Elber fez boa jogada, ele tenta o chute. Tô sendo atrapalhado e agora o Mário Pierre vem, prende a bola. Bom passe do Gabriel Galhardo para a corrida do Gabriel Leite. Já se infiltra o Jacozinho dentro da área. Chegou o Gabriel Leite, ele entra na área, duas pedaladas, conseguiu passar. E aí não tirou o Rafael Azevedo do caminho, vai brigando junto com o Peçanha. Jefinho. E mais uma vez parte o Gabriel Leite para o Mário Pierre. Tenta botar pressão na saída de bola, o América. Gabriel Leite. Trouxe para tocar rasteirinho e o Gabriel se antecipou, roubou a bola. O arremesso lateral, isso é Thiago Corrêa, despachou de canhota para o campo de ataque. Gabriel fica com ela, recuperando. Dentro da área, Gleison tenta fazer a recepção, tirou dali o Gabriel. Henrique, bola ficando nos pés do João Vitor, tira dali o Gabriel. Juninho Bolt se antecipou, fica com ela. Bola ficando com o Gabriel, tenta dar o bote para cima dele o Léo Rocha. Segurou o toque pro Gabriel. O Gabriel já abriu na esquerda com o Almir.